essa alavanca para você regular a correia lá em cima, tá? Esse aqui sobe, esse desce, esse desliga, esse liga, esse desliga, liga. Esse aqui é emergência, aqui velocidade, aqui para acionar o automático. Aqui, manual. Aqui, regulagem de avanço. Tá? Se abrir essa portinha, ela não funciona. Aí ela desliga.